But you're more than me. Head out on the highway, looking for adventure. Quer vir morar aí? Quer? Quer vir morar aí? Eu quero, amor. Vamos comprar uma casa aqui. Nossa, eu quero muito isso. É que aqui é só a entrada. Entra dentro dos condomínios, lá pra baixo tem um monte de coisa. Eu vou morar nesse lugar. A gente vai morar aqui, amor. Tirar uma fotinha aqui. Thank you.
e agarrei.